uma exposição que dá espaço para as vozes femininas, uma exposição que mostra mulheres e suas carreiras científicas, a sua determinação e entusiasmo ao gerir essas carreiras. Conhecer um pouco da história dessas mulheres que mudaram a ciência do mundo, enfim, conhecer alguma dessas mulheres, para mim, é uma experiência incrível. Então, agradeço muito à Fundação Braco pelo convite e por proporcionar, né, essa exposição aqui tão gratificante para a faculdade. Bom, e com esse propósito que a gente trouxe à exposição, para mostrar que a carreira científica é uma carreira viável para as mulheres, mas, sobretudo, que a ciência precisa das mulheres mais do que as mulheres da ciência.